facilitou já. Seu mapa tá ali em cima, ô doido. Teu mapa, é mesmo, viado. Olá, aí. Tsunamizado, isso aí. Eu pensei que eu tinha pegado o mapa já, pô. Quero esse carro. M4. Fama. Silenciador na escada já era. Eu sempre confiro pra ver se tá na escada, silenciador. É. Porque tu vai se criar pra pistola. Agora meu mapa vem sem colete, pra mim não presta. Era pra ter no colete 4. Já blindava aí, né? E o pior é que eu não vejo nenhum colete. Caralho, já tá cheio. Vou dropar mais um kit aqui. Tá com 8. Jogando com Paloma. Paloma, Hayato e Maxine. Pô, e Kelly. A Kelly é um tiro. Dá pra você pegar essas boias? Já tô já com 200, quase 300 já, galera. Eu vou até parar de pegar essas boias vendo, usamos pra ficar lá guardado essa porra. Já tô quase com 300. No meu sonho, não sei porquê. Eu tava com 6 estrelas, quando eu ia trocar pelo tio, que aí pegou e sumiu as estrelas. Quem olha assim e fala assim, o cara é bot jogando. Tá apanhando tudo no bagulho. Tu mochila 3 já, véi? Uhum. Reto não dá pra pegar nada, viado. Meu Deus. Um colete aqui pra meu carro. Cheio de cachorro. Cadê? Tem alguém aqui, ó. 2:38. Tem cara aí? Olha, que barulho aí andando aqui. Não era assim, tá vindo aqui no YouTube. Não colete, não? Esse chinelo que tá dando meu leite, o bronco tá com o seu. Só pra fazer o que eu vou fazer. Só pra ver, tá? Cadê essa outra preta? Tá lá. E aí? E aí? Tá porrada, Hebe? Hebe. Alô? Tá lá, hein, meu irmão, deu certo, hein? Valeu. Tá alegre, não? É. Fedor não tá alegre? Meu irmão tá alegre, vocês. Tá alegre. Quem puxa assim? O Ed ele puxa e faz, não sei se põe. Ele pega e bota na boca, é o cabelo dele. Agora por que tu bota na boca, Pete? Pra dar sorte. Sorte de quê? Na vida, você não morre. Tô igual, é porra. Faz sozinho. Eu pego e jogo fora. Cadê esses caras? Será que ali embaixo tem um padrão?
Agora que ele não vai ficar aqui, né? Ô, Beto, é o para livre, ó. Caralho, viado. O meu. Opa, aí a diferença é o meu ficar travando aqui, viado. Quando eu tô gravando com esse bagulho. Travando, meu. Travando pra ver o caco. Esqueci de gramas de você. É do passe. É bonitão, tem um passe. Esse gatão. Esse aqui não é meu, viado. Aquela caixa de leite ali é tão assim. Não é minha nada, essa daí que é a minha, viado. Não, só não é a outra. Ah, sim. Agora. Segura. Segura. Ô, Gabriel, teu nome é Gabriel Porto Seguro, né? Seu top. O cara ficou perdido, não sabia nem o que tava tomando tiro. Ele se escondeu bem do lado que dava pra tomar uma bala na testa. Talvez tem um vídeo que juntou. Godwin, Escoreano, Shazam, Bak, faz sempre fizeram a capoeira, Sagana. Os caras falam que ele. É, mote massa é essa máscara. Mas tipo assim, joga eu tu. Cara, eu joga nós três, eu tu e Gabriel. Aí a gente chega e mata um cara e. Eu e tu, Gabriel, fazendo capoeira, eu fico batendo pau. É mais por causa disso. Olha a palma de bimbendo. Vocês olham a palma de bimbendo. Tem quando nós dois fazemos, vai bater no palma. Bate palma, bate palma. Bate palma. Oi, tem um cara. Hã? Oh, meu Deus, é bot mesmo, velho. Como é que eu com medo parado? Pelo amor de Deus. E agora hoje eu tô agachado, o cara deu um bug de capa rápido pra ver o carro. E aí, Gabriel, 3 horas já, fica aí. Panguando aí. Sem gelinho. Toma! Vou usar isso aqui pra não me atrapalhar. Carro 98. Ah, lá, velho. Olha o que ele vai fazer, Gabriel. É. Jogando no destaque, não vetou. Tá lembrando no do vídeo que ele gravou. Só vai ser no squad. Ah, ele tá no top. Tá no 98 está. O de Gabriel também foi no teu. Como é a coisa que o meu? Eu não mostro agora, não. O teu mostra? A garanha tirou, viu? Até quando solta lá não ouve o barulho não. O xuxa pra onde eu tô vindo, velho. Olha, tem um cara. Ah, bicho lazarento, que desgraça. Tomou um tiro de carro, 98, velho. Oxi! Oxi! Como é que eu vou matar o cara daquele jeito ali, viado? Tu não quer nem apagar ela, velho. Bunga, rambão. Bunga. Tô tendo bunga, bunga. Tá de rambão. Não posso chegar de muito perto. Que perdi. É que também tu falou, velho. Esqueci o nome do vídeo, né, Tito? Mas cara, tudo que estou olhando de pergunta. Este é luto, do. Este é luto. Ele tá desgraçado pra fazer isso, sabe? É, ele a puxa a capa, sabe? Ele fica puxando capa. Direto ele fica chamando com a cara dos caras. Mas deixa que quando ele pega a cara bom, ele morre. Assiste a live dele, tu vai ver os vídeos que os caras clipam. Ele mata na partida. Ele mata na partida aqui. Pra tu ver os caras que ele mata, os caras é tudo ruim de tiro. Ou senão quando ele mira. É. Ele dá a capa. Não. Manda ele vir trocar tiro com eu com tu assim naquele jeito com a pistola de cura pra ele ver se ele não passa mal. Ô, gente, eu pulo pro lado e pode ser atirando nele. Ele não acerta uma capa de mim com a pistola de cura.
Os caras direto ficam tentando facção. Matei play hard, entrei pra parque. É, os caras foi tipo zoando. Quer ver aquela mulher que tava lagadona, será que ela morreu? Uma vez foi bem aí, olha, quando eu defendi as balas tudo do cara de lança, bem aí, ó. Nessa partinha. Tchau, depois tu matou ele. Ele jogou uma bala, toma. Buf, na cagada, defendendo a bala do cara. Ele jogou uma bala, toma, botou ele rapidão. Na hora que ele jogou, o cara lá. Os travou. O bagulho da Gabriel travou, velho. Demora pra carregar. Era mais. O velho já da massa carregando, né, velho? Tá bem, sim. Já da massa pra carregar, já da WM do. Croc, não demora, não? Então, dá dois. Falta umas caras. A mulher que tá lagadão, liga, viu? Tu mata quanto? Você até com o seu bot de ficar 98, porque. 29, o cara assistindo, tá? Gabriel tá travando. E aquela mulher que tá lá embaixo pegando fogo, viu? Lagadão. Aquela matou. Ela tá com faixa. O que tu ganhou? Um passe que eu ganhei, eu ganhei a roupa do Tocho Royale, viado. Que passe. Tu ganhou a do Gabriel só tá essa água de precisão. Eu fui pra bugar a mira no cara, o cara não tá rindo. Eu peguei e dei um cava no cara. Depois eu vou até parar, né, Gabriel? Tem cara aqui. Ué. Não, velho, não. Ele tá de lança. Você não deu vontade desse cara, velho. Eu tava indo já. Quase morreu, mas eu quero buscar. Cara, tô indo de cura, cara, é muito, tô indo de cura.